Rapaziada, estamos aqui com a Big Trail da Harley, né? A Pan America, que é o novo conceito aí de moto da Harley, né? Essa frente dela aqui, ela é inspirada na Road Glide, que eu vou estar colocando a foto para vocês. Capa em titânio, né? Motor em V. Vamos estar gravando um videozão com ela aqui, galera. Painelzão top TFT, né? Aqui já é equipada com amortecedor de direção da Ohlins. Então vamos lá. Embreagem aqui bem molinha, rapaziada. Deixa eu ver logo se tá alta ou se tá baixa. Ah, show de bola. Embreagem perfeita. Então, rapaziada, o motor é dois cilindros em V, né? 1250 cilindradas, 150 cavalos. A transmissão é correta, não sei se seria melhor se fosse a cardan, né? 6 marchas, 21 litros, 242 quilos e a suspensão eletrônica, tanto traseira como dianteira, né? Não tem como acelerar. Show, velho. Uma moto muito forte, mas que conta aí com o sistema de freio do Abreu, o dianteiro e traseiro, né? Rapaz, muito boa a moto, viu? Amortecedor de direção de fábrica, né? Top de verdade. Bem maleável. A embreagem bem molinha. A moto bem maleável aqui. Forte demais, velho. Caramba, eu vim direto da academia. Não dá nem pra botar segunda aqui, galera, que aqui é um evento do. Sei que o banco é uma delícia, viu, meu amigo? Uma coisa que eu sei, o banco é melhor do que o meu. A segunda ela vai de boa aqui. Arrancada do caramba. Deve ter aquele roncão top, né? Meu amigo, confortável demais a moto. Motorzão topado, né? Essa corzinha não é tão bonita azul, mas é diferente, né? Coisa diferente. Topadíssimo, velho. Vamos fazer a manobrazinha aqui. Dá outra voltinha aqui. Outra volta pra ver se a maleabilidade dela. Os freios dela. Rapaziada, eu achei a moto muito macia, muito maleável, bem. Não é tão alta aqui, pelo menos ela tá tão alta. A suspensão aqui, ela disse que ela regula automaticamente, eletronicamente, com seu peso, ela. Segundo ela disse ali, agora essa embreagem é show, velho. Farol regula aqui. Vou acertar o stand aqui, né? Outras coisas, galera. Piloto automático, full LED, farol, seta tudo. Aquecedor de manopla. Na América. Sim, rapaziada, pra complementar aqui, esses faróis deles são ajustáveis, né? Aquela tecnologia que eles se ajustam, inclusive em curvas, né, galera? Toda essa tecnologia sai por 143 mil reais, galera. É um pouco salgado, né? Mas é muita coisa. Então é isso aí. Deixa aquele like. Tamo junto, é nóis. Não esquece o like, galera. Forte abraço. Até o próximo vídeo.